Vamos ver se o Tricolor consegue uma vitória aí pra cima do Xuxa. Os torcedores xingando. Partida difícil hoje aí. Sei não, hein, mano. Eita, fraco hoje aqui no Morumbi, cara. Pouca gente comprando ingresso na porra do bagulho. Vocês verem aí. Mano, pra festa de ontem, tipo, é válido, mas só não pode querer invadir. Mano, entrei agora no Morumbi, parece que o público vai ser baixo dos baixos. Certo que tá cedo pra caramba ainda, mas não vai ser favorável pra torcida não. Eu penso assim, nesse momento de crise, a torcida tem que apoiar, tem que comparecer, incentivar. Vaiar, criticar, só depois que acabar o jogo. Mas eu vou, pelo movimento que tava lá fora, não vai encher não.